Na página 307, ligue as partes da planta aos lugares correspondentes na figura à direita. Depois, pinte a planta com as cores indicadas. A raiz. Vamos ligar na raiz. O caule. Vamos ligar no caule. A flor. Vamos ligar na flor. O fruto. E as folhas. Muito bem. Então, a raiz, o caule, a flor, os frutos e a folha. Muito bem. Agora, nós vamos pintar de acordo com a cor que tá pedindo. A raiz, né, é de marrom, né? Marrom amarelado. A tia escolheu essa cor aqui, ó. Bege, tá? Pra tá pintando a raiz. Vamos pintar a raiz. Muito bem, pintamos a raiz, né? Agora, o caule é de marrom. Então, nós vamos pegar o marrom e vamos pintar o caule. Muito bem, pintamos o caule. Vamos pegar a flor, né? Vamos pintar ela de rosa, as flores, né? Vamos pintar as florzinhas de rosa. Na verdade, nem é um rosa, né? É um roxinho. Mas a gente vai pintar aqui de rosa. O miolinho é amarelo, né? Vamos pintar miolinho de amarelinho. As maçãzinhas é vermelha. Com caule verde, né? E as folhas, né? Que no caso é a copa da árvore, nós vamos pintar de verde. Prontinho, né? Pintamos a nossa árvore, né? E ela ficou muito bonita. Agora, vamos para a próxima página.